promontório malvado. Adoro bananinha, adoro, adoro. Um arroz purinho só com a bananinha é o meu prato preferido. Nalva, compra bananinha. Nalva, por que você não compra bananinha? Nalva, compra bananinha. Nalva, compra uma bananinha. Não vai estragar seus dedos. Nalva, seu dedo vai ficar torto. Compra bananinha, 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 bananinha. Viu aí, pessoal? Ah, e não, né? Vocês querem saber de uma? Vou comprar uma bananinha. Bora lá comprar essa bananinha. Ah, chega, né? Essa daqui eu gosto, eu adoro, tá, pessoal? Adoro comer essa bananinha aqui. Mas agora eu enfezei. Vou comprar uma bananinha. Bananinha, vem até a minha mão. Olha só que linda, maravilhosa. Eu comprei, tá? Na onde você comprou, tira o print, que vai cair um monte de loja aí, tá, pessoal? Um monte de loja, um monte de preço. Essa daqui, ó, ela custou menos de R$400, tá, meu povo? Então, aqui, ó, eu já arribei o dentinho dela aqui, tá vendo, ó? Aqui ela vem bem juntinha. Aí eu peguei aqui, ó, o parafusinho dela. Aí eu arribei ele aqui pra cima, para ficar aqui a camada de tecido aqui, tá? Por que que eu resolvi comprar a bananinha? Porque, pessoal, é claro, a Nalva aqui é chique, né? Já que tá todo mundo pedindo, Nalva, compra essa bananinha, Nalva, compra essa bananinha. A minha intenção não era comprar a bananinha, tá, pessoal? Porque eu trabalho muito com picadinho. Então, como eu tenho um monte de retalho que eu comprei da Jane, os retalhos que eu ganhei da Silvene, os retalhos que eu comprei também de brinco, que vem uns pedaços maiorzinhos, eu resolvi comprar. Então, é claro que Nalvinha aqui vai usar tecido de camada, pessoal. Olha aí, ó. Olha quantas camadas tem aqui, ó. Então, como eu vou usar muito, eu resolvi comprar essa bananinha, tá? É claro, a Nalva tá moderna. 2023, Nalvinha tá moderna. Nalvinha tá chique. Já que todo mundo aí quer que a Nalvinha fica chiquetosa, é claro, Nalvinha topou. Nalvinha agora é chique. Tá, pessoal? Então, Nalvinha tá aqui, ó, ajeitando o meu ateliê. Vou deixar meu ateliê com cara de ateliê de costureira profissional, apesar que eu sou profissional, tá, pessoal? Tô brincando, sou profissional não, meu povo. Aí, pessoal, aqui, ó, ela tem esse protetor aqui que você pode passar em cima da mesa, ó, que não vai arranhar a mesa, que não vai cortar aí a sua toalha, que não vai... não acontece nada, tá? Por isso ele já tem esse protetor. Aí eu já suspendi aqui, ó, o dente, essa peça aqui pra cima pro tecido entrar aqui dentro. Essa daqui é a 110, tá? 110. Pessoal, essa é a bananinha, tá? Porque no site que eu comprei, lá tem a da mesma, mas tava escrito assim, tipo bananinha. Maquininha de corte, tipo bananinha. Aí eu vi que não é a bananinha original, né? Então eu comprei já a bananinha mesmo. Essa que tem tipo bananinha, ela é até mais barata, mas eu não quis arriscar não, tá? Então eu fui na bananinha mesmo. E também nesse site que eu comprei tem um monte. Eu queria uma vermelha, pessoal. Lá tem a vermelha, só que a vermelha, ela ia demorar. É entrega internacional, entendeu? Então ia demorar chegar. Agora eu vou mostrar pra vocês que qualquer pessoa pode trabalhar. Ela é levinha. Ela é muito levinha. E hoje vai ser agora a primeira vez que eu vou cortar aqui o meu retalho com ela. Eu vou cortar no olho mesmo, tá, pessoal? Então eu vou vir aqui, ó. Vou deixar aqui uma distância de
12 centímetros e vou cortá-la. Olha só. Joga isso aqui pra lá. Não, vou deixar aqui porque tem que pegar a medida, né? Aí você coloca certinho, tá? Coloca ele certinho. Esse daqui vai servir muito pra mim, porque agora eu tô com um monte de tecido, né? Que tem camadas grossas. Ah, não precisa ser aquele corte certinho. Então eu vou jogar ela pra lá, que fica mais fácil pra mim. Como é a primeira vez agora que eu estou usando, então eu vou cortar no olho mesmo. Quando eu for cortar aí os meus retalhos grandes, pessoal, que eu tenho, que eu comprei no Método, eu vou usar mais certinho, tá? Então, isso aqui é só um testezinho, ó. Já cortei aqui essa camada aqui de tecido. Agora, eu vou pegar aqui, ó. Eu vou procurar cortar ele bem certinho pra mim não desperdiçar os meus tecidos, tá? Aqui, ó, dá pra fazer o tapete de bicão, tá vendo? Então, eu vou cortar ele mais ou menos aqui, ó. Que dá pra mim dobrar essa parte aqui de cima, tá? Então, eu vou vir aqui, ó. Olha quantas camadas ele pega, pessoal. Vou cortar aqui. Vou fazer assim. Olha quantos tecidos aqui já cortou, ó. Tá vendo? Agora eu vou pegar aqui, ó, vou cortar isso aqui tudinho, vamos ver se vai cortar. Tem que tomar muito cuidado. Pessoal, olha a quantidade ele cortou, ó, tem que tomar muito cuidado com o dedo, tá? Essa parte aqui já é fina, já não vai dar pra mim aproveitar, né? A não ser fazer tapete de tira. Agora essa outra parte aqui, ela tá aqui com uns 8 centímetros, vai dar pra aproveitar, tá? Pra fazer o biquinho. Vai que eu quero colocar três camadinhas aí, né, no tapete de bico, né? E aí dá pra mim usar, né? Então eu vou cortar mais ou menos aqui. Pronto. Já cortei, olha só. Olha a quantidade de tecido que eu já cortei aqui. Agora esse grandão aqui... Deixa eu ver aqui como é que eu vou fazer aqui, porque eu cortei ele assim, né? De comprido, né, pessoal? Vamos ver como é que eu vou fazer aqui. Vou colocar ele do lado avesso, que fica mais fácil, porque se eu for colocar do lado direito, vai ficar na contramão. Então, eu vou pegar aqui, ó. Aqui vai dar pra fazer dois, né? Eu quero fazer um... A primeira camada, eu quero colocar um tecido maior, tá? Num tamanho aí de 12 por 20, tá? Que tá dando uns 20. Eu vou vir aqui, vou ver se eu corto isso aqui tudo de uma vez, ó. Aí, eu vou segurar aqui, ó. Ó, Nalva, viu? Aí aqui, ó, eu vou dobrar. Eu vou pegar ele aqui, ó. Vou vir aqui. Mais ou menos que vai dar aqui o tamanho, pessoal. Vai dar aqui, né? Então eu vou vir aqui e vou cortar, ó. Pronto. Cortei. Aqui dá pra fazer... Gente, ó, amei, amei. Eu não vou cortar tudo, porque senão vai ficar longo. Depois eu vou fazer um vídeo aí, só mostrando pra vocês, cortando, tá, pessoal? Hoje eu vim só apresentar mais uma novidade aqui pro meu ateliê, que eu amei, eu adorei, tá, pessoal? Amei, de verdade. Nalva, por que que você comprou a bananinha, Nalva? Você falou que não queria a bananinha, Nalva? Pessoal, eu tenho muito retalho. Eu tenho bastante retalho com camadas. Então, por que não experimentar uma bananinha? É claro, eu gostei, tá? Vai servir bastante aqui pra mim. É claro que eu vou aproveitar. Não é porque eu tenho a bananinha que eu vou pegar os meus picadinhos e jogar fora, que eu não vou fazer isso. Jamais. Jamais. Principalmente malha, né? Dá pra tirar as fatias na malha? Dá pra tirar sim, dá. Se tiver paciência, dá pra você cortar ali as fatias dela na malha. Mas até os picadinho da malha, eu aproveito, tá, pessoal? Então, pra que tem a tesoura, né? Então, eu vou usar ela pra cortar os meus retalhos aí, pra facilitar pra mim, é claro. E vou usar a tesoura também pra poder fazer aí os picadinhos de malha, tapetinho de aproveitamento aí de malha. Então, nada aqui vai pro lixo, tá bom, pessoal? Então, esse é o vídeo de hoje. Eu vim mostrar pra vocês a bananinha. Agora, a Nalva tem a bananinha, tá, meu povo? É, tem a bananinha aí. Gostei, viu?
Então esse vai ser o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí seu like, compartilhe. Muito obrigada e até o próximo vídeo. Beijo, pessoal. Fique com Deus.